Manifesto anti-Dantas e por extenso, por José de Almada Negreiros, poeta de Orfeu, futurista e tudo. Todos os meus livros devem ser lidos pelo menos 2 vezes para os muito inteligentes e daqui para baixo é sempre a dobrar. Basta, pum, basta! Uma geração que consente deixar-se representar por um Dantas é uma geração que nunca o foi. É um coio de indigentes, de indignos e de cegos. É uma resma de charlatães e de vendidos e só pode parir abaixo de 0. Abaixo a geração. Morra o Dantas, morra, pim! Uma geração com um Dantas a cavalo é um burro impotente. Uma geração com um Dantas à proa é uma canoa em seco. O Dantas é um cigano. O Dantas é meio cigano. O Dantas saberá gramática, saberá sintaxe, saberá medicina, saberá fazer ceias para cardeais, saberá tudo menos escrever, que é a única coisa que ele faz. O Dantas pesca tanto de poesia que até faz sonetos com ligas de duquesas. O Dantas é um habilidoso. O Dantas veste-se mal. O Dantas usa ceroulas de malha. O Dantas especula e inocula os concubinos. O Dantas é Dantas. O Dantas é Júlio. Morra o Dantas, morra, pim. O Dantas fez uma Sora Mariana que tanto podia ser como a Sora Inês, ou a Inês de Castro, ou a Leonor Teles, ou o Mestre Davis, ou a Dona Constança, ou a Nau Catrineta, ou a Maria Rapaz. E o Dantas teve claque, e o Dantas teve palmas, e o Dantas agradeceu. O Dantas é um ciganão. Não é preciso ir para o Recio para se ser pantomineiro. Basta ser-se pantomineiro. Não é preciso disfarçar-se para se ser salteador. Basta escrever como o Dantas. Basta não ter escrúpulos, nem morais, nem artísticos, nem humanos. Basta andar com as modas, com as políticas e com as opiniões. Basta usar o tal sorrisinho. Basta ser muito delicado e usar coco e olhos meigos. Basta ser Judas. Basta ser Dantas. Morra o Dantas, morra, pim! O Dantas nasceu para provar que nem todos os que escrevem sabem escrever. O Dantas é um autómato que deita para fora o que a gente já sabe que vai sair, mas é preciso deitar dinheiro. O Dantas é um soneto dele próprio. O Dantas em gêmeo nem chega à pólvora seca e em talento é pim-pam-pum. O Dantas nu é horroroso. O Dantas cheira mal da boca. Morra Dantas, morra, pim! O Dantas é o escárnio da consciência. Se o Dantas é português, eu quero ser espanhol. O Dantas é a vergonha da intelectualidade portuguesa. O Dantas é a meta da decadência mental. E ainda há quem não core quando diz admirar o Dantas. E ainda há quem lhe estenda a mão e quem lhe lava a roupa. E quem tenha dó do Dantas. E ainda há quem duvide de que o Dantas não vale nada e que não sabe nada e que nem é inteligente, nem decente, nem zero. Vocês não sabem quem é a Sora Mariana do Dantas? Eu vou-lhes contar. A princípio, por cartazes, entrevistas e outras preparações com as quais nada temos que ver, pensei tratar-se de Sora Mariana alcoforado
a pseudo-autora daquelas cartas francesas que 2 ilustres senhores desta terra não descansaram enquanto não estragaram para português. Quando subiu o pano, também não fui capaz de distinguir, porque era noite muito escura, e só depois de meio ato é que descobri que era de madrugada, porque o bispo de Beja disse que tinha estado à espera de nascer do sol. A Mariana vem descendo uma escada estreitíssima, mas não vem só. Traz também o Chamií, que eu não cheguei a ver, ouvindo apenas uma voz muito conhecida aqui na Brasileira do Chiado. Pouco depois o bispo de Beja é que me disse que ele trazia calções vermelhos. A Mariana e o Chamií estão sozinhos em cena e às escuras, dando a entender perfeitamente que fizeram indecências no quarto. Depois o Chamií, completamente satisfeito, despede-se e salta pela janela com grande mágoa da freira lagrimosa. E ainda hoje os turistas têm a ocasião de observar as grades arrombadas da janela do 5º andar do convento da Conceição de Beja, na Rua do Touro, por onde se diz que fugiu o célebre capitão de cavalos em Paris e dentista em Lisboa. A Mariana, que é histérica, começa a chorar desatinadamente nos braços da sua confidente e a excelente pau de cabeleira Sor Inês. Vêm descendo pela dita estreitíssima escada várias Marianas todas iguais e de candeias acesas, menos uma que usa óculos e bengala e anda toda curvada para a frente, o que quer dizer que é abadesa. E seria até uma excelente personificação das bruxas de Goia, se quando falasse não tivesse aquela voz tão fresca e madiosa da tia Felicidade na vizinha do lado. E reparando nos 2 vultos, interroga espaçadamente, com cadência, austeridade e imensa falta de corda: quem está aí? E de candeias apagadas? Foi o vento, dizem as pobres inocentes varadas de terror. E a abadesa, que só é velha nos óculos, na bengala e em andar curvada para a frente, manda tocar a sineta, que é um dó d'alma ouvi-la assim tão debilitada. Vão todas para o coro, mas eis que, de repente, batem no portão e, sem se anunciar nem limpar-se da poeira, sobe a escada e entra e Mariana, sentindo nas patas dos cavalos toda a alma do seu preferido, foi qual pardalito engaiolado a correr até às grades da janela, a gritar desalmadamente pelo seu Noel. Grita, assobia e rodopia e pia, e rasga-se e magoa-se e cai de costas com um acidente do que já previamente tinha avisado o público, e o pano também cai, e o espectador também cai da paciência abaixo e desata numa destas pateadas tão enormes e tão monumentais que todos os jornais de Lisboa no dia seguinte foram unânimes naquele êxito teatral do Dantas. A única consolação que os espectadores decentes tiveram foi a certeza de que aquilo não era a Sora Mariana Alcoforado, mas sim uma merdariana Aldantas Coforado que tinha cheliques e exageros sexuais. Continue o Sr. Dantas a escrever assim, que há de ganhar muito com o Alcoforado e há de ver que ainda apanha uma estátua de prata para um Ourives do Porto e uma exposição das maquetes para o seu monumento erecto por subscrição nacional do século a favor dos feridos da guerra. E a Praça de Camões mudada em Praça do Dr. Júlio Dantas, e com festas da cidade pelos aniversários, e sabonetes em conta Júlio Dantas, e pasta Dantas para os dentes, e graxa Dantas para as botas, e niveína Dantas, e comprimidos Dantas, e autoclismos Dantas, e Dantas,
e limonadas Dantas Magnésia. E fique sabendo, Dantas, que se um dia houver justiça em Portugal, todo o mundo saberá que o autor dos Lusíadas é o Dantas, que num rasgo memorável de modéstia só consentiu a glória do seu pseudónimo Camões. E fique sabendo, Dantas, que se todos fossem como eu, haveria tais munições de manguitos que levariam 2 séculos a gastar. Mas julgais que nisto se resume a literatura portuguesa? Não, 1000 vezes não. Temos além disto o Chianca, que já fez rimas para Algesbarrota, que deixou de ser a derrota dos castelhanos para ser a derrota do Chianca. E as pinoquices de Vasco Mendonça Alves, passadas no tempo da avózinha, e as infelicidades de Ramada Curto, e o talento insólito de Urbano Rodrigues, e as gaitadas do Bran, e as traduções só para homem do ilustríssimo, excelentíssimo senhor Melo Barreto, embaixador de Portugal em Madrid, e o Frei Mata Nunes Mocho, e a Inês Sifilítica do Faustino, e as imbecilidades de Sousa Costa, e mais pedantices do Dantas, e Alberto Sousa, o Dantas do desenho, e os jornalistas do século e da Capital e do Notícias, e do País e do Dia e da Nação e da República e da Luta e de todos os jornais, e os actores de todos os teatros, e todos os pintores das belas artes, e todos os artistas de Portugal que eu não gosto, e os da Águia do Porto, e os Palermas de Coimbra, e a estupidez do Valdemiro César, e o Dr. José de Figueiredo, amante do museu, e os Sousa Pintos, e os burros de Cacilhas, e os menus do Alfredo Guisado, e o raquítico Albino Forjás de Sampaio, crítico da luta, a quem o Fialho com imensa piada intrujou de que tinha talento, e todos que são políticos e artistas, e as exposições anuais das belas artes, e todas as marquetes do Marquês de Pombal, e as de Camões em Paris, e os Vaz, os Estrela, os Lacerda, os Lucena, os Rosa, os Costa, os Almeida, os Camacho, os Cunha, os Carneiro, os Barros, os Silva, os Gomes, os Velhos, os Idiotas, os Arranjistas, os Impotentes, os Acelerados, os Vendidos, os Imbecis, os Párias, os Achetas, os Lopes, os Peixotos, os Mota, os Godinho, os Teixeira, os Câmara, os Diabo que os leve, o Constantino, o Tertuliano, os Tertuliano, os Grave, os Mantua, os Bahia, os Mendonça, os Brasão, os Matos, os Alves, os Albuquerques, os Sousas e todos os Dantas que houver por aí. E as convicções urgentes do homem Cristo Pai, e as convicções catitas do homem Cristo Filho, e os concertos do Blanc, e as estátuas ao Leme, ao Essa, e ao Despertar e a tudo, e tudo que seja arte em Portugal, e tudo por causa do Dantas. Morra o Dantas, morra, pim! Portugal que com todos estes senhores conseguiu a classificação do país mais atrasado da Europa e de todo o mundo, o país mais selvagem de todas as Áfricas, o exílio dos degradados e dos indiferentes, a África reclusa dos europeus, o entulho das desvantagens e dos sobejos. Portugal inteiro há de abrir os olhos um dia, se é que a sua cegueira não é incurável, e então gritará comigo a meu lado a necessidade que Portugal tem de ser qualquer coisa de aciado,
Morra o Dantas, morra, pim! José de Almada Negreiros, poeta de Orfeu, futurista e tudo.